Oi, mano, estamos de volta com mais um vídeo, eu sou o Stereo Online, mano. Se liga hoje, Watkins Glen, Touring Cars, largando de trás. Vamos ver se vai dar bom. Tô de Peugeotzinho pra dar uma variada nos carros. O carro pra cá, MG e Audi. Vou de Peugeot pra dar uma variada e uma dificuldadezinha. É nóis. No mais, tamo junto. Primeiro link na descrição tem o nosso Telegram, se você quiser falar sobre Forza, Setup, Pista, xCloud, Xbox, quem joga no PC, quem joga no Xbox, como resolver problemas, por aí vai. Tem uma comunidade de 5 mil pessoas lá esperando pra ajudar vocês. Demorou, minha rapaziada? No mais, tamo junto. Vambora, vamos meter marcha. Ontem acertei todos os resultados da NBA. 100 reais virou 1.100 e caralhada. Demorou, postei lá no Telegram pra compartilhar com vocês. Quem foi junto também, forrou. É nóis? Então é isso, mano. Se quiser dar uma apostadinha na Estrela Bet, meu cupom é o SSS3S. Mete marcha que é nóis. Cria lá e aposta com responsabilidade e aposta esportiva. Cassino é foda, slot é foda. É programa, é sorte, né, mano? Não é um bagulho estudado, é complicado. Bom, brincar com a sorte é só no Forza. A sorte que ninguém vai te bater. No mais, tamo junto. Precisou de pneu, pneu store. Cupomzinho pneu estéreo também. Melhores pneus, melhores preços. Vambora. Fiz o merchanzinho. Vamos começar a recolher os corpos. Primo Teza. Bora. Olha os caras com a mesma... Ivan e o outro mano aqui. Nossa. Nossa. É isso, mano. Dessa a gente se livrou, hein? Vocês acharam que eu não ia botar ali, hein? Eu também achei que não. Um por fora já. Outro por dentro. Ó, campeão. Faz isso comigo, não. Oito voltas, rapaziada. Vamos fazer médio-médio, tá? Mais um por fora, mas ele parece que deixou. Só tô tomando aviso. Segura que é nóis. O traçado que o mano aqui fez. Tomou 80. Bom, tamo na balada do primeiro, porque a gente tá 4.4 dele e ultrapassando. Tá ligado? Então, não sei o que tá acontecendo com ele, se ele tá errando algumas coisas. Mas a gente manteve os 4.4 a volta toda. Nossa, aqui errei. Três ponto cinco agora.
Nossa, fiz muito mal. Três ponto cinco. Se eu fizer a chicane rápido. Tiramos alguns, hein? Alguns milésimos de segundo. Ai. Entrei um pouquinho forte. Tomou. Aí tomou. Aí deixou chegar. Colamos, hein? Ficou por dentro. Dois segundos do primeiro. O pneu vai dar aquela desgastada agora, vai pro amarelo. Vamos fazer o pit e fazer mais quatro voltas, médio, médio. Ponto 8. Tem cara aqui atrás. Um ponto 6. Ainda fiz um pouco mais lento. Tomei aqui, tomei. Entramos todo mundo junto, hein? Vambora. Sair, pegar o vácuo dele. Tomara que eu saia uns 800... Menos de um segundo, mano. Tem que sair menos de um segundo. Se sair menos de um segundo, eu puxo o vácuo dele na reta. Vamos sair tudo colado.
3 voltas. Porra, é break check essa porra? Se ele não frear, tô fodido. Tô grudado com ele, filho. Pode acelerar, filho. Pô, o cara ali vai dar mais uma volta? Tem mais uma volta. Ei, achei que eu passei na hora certa, galera. Tava no concentramento. Aqui, ó, colado. Acho que esse setorzinho aqui eu faço mais rápido do que ele.
Agora eu vou puxar ele no vácuo. Vai pegar uma velocidade do caramba. Agora que mora o perigo. Mas ele vai me passar agora. No mesmo lugar onde eu passei ele. E aí eu vou tentar pegar o vácuo pra passar ele depois. Ó. Se pá, não vai dar. Ele errou na última curva, mano. Jogamos bem, foi legal. Guys, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. 5-5-0. Consegui sair forte na última curva e ultrapassar ele. Ele saiu em primeiro, perdeu uma posição. Eu subi 17 posições. Foi bom, andamos bem, andamos no ritmo, demos sorte, uma sala tranquila de ultrapassar e é isso. Espero que vocês tenham gostado, tamo junto, é nóis.